Estamos mais uma edição do Roteiro Cultural da Semana. Gente, tem muita coisa acontecendo na cidade. Eu reservei três locais assim que vocês têm que bater ponto de qualquer jeito. O Cine Mococa, o Cenário e a AM. São três lugares que, se você frequentar esse feriado, você já completa o seu feriado e vai feliz da vida da semana, feliz e contente. Cine Mococa. Não viu o trailer? Os trailers, os dois trailers. Infeliz, querida. Sim, totalmente. Sua mão tão fria que parece um peixe morto. Meu amor, isso é um peixe morto. Batemos em alguma coisa? Ele está bem? Parece estar perfeitamente sano. Obrigado, garoto. Que manhã adorável. A família mais excêntrica do mundo. Acorde as crianças. Tudo bem, já acordei. Está chegando. Que lugar maluco e caótico é esse? É tão diferente. Teioso, não beba tudo. Este senhor também quer um pouco. Aproveite o dia na escola, querida. Deus é o pior. Ah, isso é uma prisão para crianças. Eu sou a Parker. Meu nome é Vandinha. Você não tem um celular? E você não tem uma arma dessa? Eu achei que todo mundo tivesse um. Vandinha! Acertou em cheio. Eu adoraria dar uma surtada e deixar minha mãe em choque. Você está falando com a rainha do choque. Pode ligar. Viva minha criatura! Como se atreve a entrar nessa casa desse jeito? Parker acha que ilumina o meu sorriso. Mas você não tem um sorriso. Tenho muitas coisas que você desconhece. Parker, quem fez isso com você? Fui eu. Esse é meu novo visual. Desta vez, aqueles Adams passaram dos limites. Você é louca? Ninguém perturba a minha família além de mim. Esquisito é lindo. Essa cidade é minha. Feio, explode tudo. Este dia está ficando maravilhosamente perturbador. A família Adams. Boas notícias, pessoal. O feioso já era. Vandinha, desenterra logo o seu irmão. Ah, assim você enfraquece a genética da família. Fala. Fala logo. Você primeiro. Meu nome é Sarah Connor. 29 de agosto de 1997 era para ser o dia do julgamento final. Eu e meu filho John não impedimos. Salvamos 3 bilhões de vidas. Meu currículo tá bom pra você? Não. Você pode ter mudado o futuro, mas não mudou o nosso destino. O que que você é? Nunca tinha visto outro igual a você. É quase humano. Eu sou humana, só que aprimorada. Deixa eu esclarecer. A minha missão é proteger ela. Se botar ela em perigo, eu acabo com a sua raça. Tá. Eu dirijo. Vai apitar, irmãozinho. Meu corpo todo é uma arma. Manda essa pra mulherada. Foi mal. Vem comigo! Eu voltarei. Escuta, todo mundo morre. Se você não sobreviver. Como a gente para essa coisa? Não dá pra lutar. Só dá pra fugir. Acredita em destino, Sarah.
a gente não ganhar essa. Acaba tudo. Olha, quando isso acabar, eu vou matar você. Bom, agora que você já viu os trailers desse cinema maravilhoso que a gente tem, vamos falar do que vai acontecer. Antes de qualquer coisa, quero dizer que na manhã de sábado e na manhã de domingo temos duas feiras. No sábado de manhã temos a Feira da Mata, em frente ao Campo do Rádio. Não recebi ainda quem vai tocar, mas sempre tem uma musiquinha ao vivo, aquelas coisas maravilhosas, é um ponto de encontro, né? E no domingo a Feira da Santa Rosa, que é imperdível também. Por falar em Santa Rosa, teremos neste sábado, a partir das 10 horas, a apresentação tanto na Doutor Aldo quanto na Pernambuco de atrações musicais para você se animar, ir lá comprar, lá é fácil estacionar. A receptividade ali naquela região é maravilhosa, tem lojas lindas, vamos gastar, vamos providenciar nosso modelito, porque esse final de semana promete, tá certo? Olha, por exemplo, a Amy tem a Black White, né? A Black White tomou conta da cidade, da região, todo mundo de preto e branco, ou preto, branco. Essa é a pegada pro sábado. Sobe som, DJ. Sexta, Calçadão Paulinho do Cavaco. Lembrando que na M, esse final de semana vai estar muito movimentado. Primeiro tem as piscinas maravilhosas, tem academia e tem o aulão, né, de funcional, tem jogos de basquete. Enfim, eu tenho que armar acampamento lá na M, que é um dos lugares que eu acho que é imprescindível esse lugar, você ir pelo menos um dia do teu feriado, tá certo? Outro lugar que você tem que marcar a ponta nesse feriado é o cenário. No dia do feriado, no dia 15, vai ter uma sunset das 16 às 22 horas. Olha que horário bom, hein? Quem trabalha no sábado não tem problema, quem tá de folga já fica tranquilex das 4 às 10 da noite no cenário, neste feriado, dia 15, que é a sexta-feira, Joca Ferreira, João Paulo Molim, DJ Pico e DJ Misa. É uma sunset de... E pode ir lá tranquilo, tem ar-condicionado, ambiente climatizado ótimo, aqueles drinks de Espanha, cervejinha, tudo de bom e melhor. E é um ambiente bacana. Aproveitando e lembrando que na terça, que na véspera do próximo feriado, que já chega agora essa semana, que quarta é feriado, dia 20, dia da Consciência Negra, na terça, o que vai ter lá? Os Travessos. E a abertura será do Presságio.
Tá bom? Então, na terça, os travessos, vocês têm que comprar seu ingresso no março, 24 horas, ou nas propostas promoters. Lembrando que neste sábado tem futevôlei também, das 9 até tarde, na praça do Projeto 100. Tá certo? Então, são essas as dicas do roteiro cultural, que, no final de contas, é um roteiro cultural, meio esportivo. Vai ter plantio de árvore também na calçada da FUNVIC. Enfim, fica antenado, tem muita coisa acontecendo, mas tem, como eu disse, três lugares que você tem que marcar presença. Além das feiras, além daquela filarmônica maravilhosa para encerrar o domingo, é o Cine Mococa, a AM e o Cenário. A gente se encontra por aí. Música.